Isso aqui se chamava Curral das Serras. Há quem diga que foi entre 1492 a 97 e outros que dizem entre 1566 que passou a se chamar Curral das Freiras, que foi quando teve o ataque de corsários franceses lá embaixo na Ilha da Madeira e as freiras tiveram que se refugiar nesse grande vale profundo. Mas também nos contaram que a verdadeira história dessa cidade foi de uma freira que fugiu do convento Santa Clara para viver isolada, pois tinha descoberto que estava grávida. O Curral das Freiras é um lugar misterioso e com diversas histórias que a cercam. E se você gosta desse tipo de conteúdo, já me segue aqui na rede vizinha para acompanhar a nossa viagem.